Caralho, viado! Que clipe que foi esse, mano? Hello from above. Se torne um profissional em jogos de tiro. Obtenha vantagens com o controle da Visual Controles. Links na descrição. Ah, né? Então... captura bem aí, galera! Isso. Ih, já é o vício do Oli aqui, mano. Eu quero uma... Locus. Isso, me deu uma Locus. Não. Isso. Mano, mas tem cara aqui pra tudo que é lado. Isso! Boa! Nossa, essa Locus é gostosinha, né, véi? Nossa, valeu, falou, mano. Vou embora. Nossa, tem cara atrás de mim, mano do céu. Nossa, mano. Tô muito perdido. Vou dar a volta em tudo aqui. Esse mapa é um cocô, mano. Isso é louco. Não vai capturar nada aqui não, sapato. Não. Isso! Nossa senhora! Nossa, esse louco, isso é mó massa, velho. Caralho, muito estilo. Não. Perdemos alfa, tomando bravo. E aí, galera? Nossa! Não, eu tava não, véi. Tava de loucos, véi. Ai. Agora pra eu achar outra. Vai ser triste. Ah, ali ela, ó. Não, aqui. Aqui tem uma Locus! Ah! Nah! Em busca da Locus perdida. Locus! Oh, nossa! Locus diamantada, viado. Mó gatinha. Tá louco, tio. Todo mundo tem essa porra, menos eu, mano. Isso é... Nossa. Isso é triste. Nossa, tô enxergando nada com essa porra desses diamantes brilhando aqui, velho. Nossa senhora, você tá doido. Só vê o brilho do negócio aqui. Hit. Nossa, essa arma dá muito hitmark, você é louco. Só dá hitmark estranho. Inclusive, acho que eu tomei um hitmark de Locus, véi. No. Opa, muito obrigado aqui pela Locus. É nóis. Tamo juntos. Onde eu vou fazer uma thumbnailzinha aqui, viado, que eu não sou besta. Vamos ver se eu consigo um clipezinho aqui de Locus. No! Caraca, mano. Deu não. Ó,
achei um maluco no chão aqui, caralho. Tem um doido aqui. É bom, né? Mano, tem um monte de locos ali, ó. Não. Isso. Não. Locos aqui, ó. Isso. Pode vir. Tem uns caras na B ali, né? Opa. Yeah. Venha. Pega a B aí, só vamos. Hitmark não. Isso. Boa. Não. Hitmark não. Nossa, mano. Só nos hitmark aqui, viado. Caralho. Caralho. Só o doublezão, hein. Delox. Poura. Vamos lá, vou achar outra do chão aqui, viado. Partida inteira eu vou jogar com ela. Nossa, muita gente nessa porra, velho. Cê é louco. Ai, me dá uma loucos. Não é possível. Ó, isso aqui. Achei uma no chão. Isso, muito obrigado. Nossa, não. Ai, que triste isso, velho. Que tristeza isso. Você querer uma arma e não poder tê-la. Oh, deixa eu spawnar, carai. Porra, os caras tudo na escadinha aqui. Aí, ó. Faleceu todo mundo. Paladin Locus. Isso, muito obrigado. Vamos dar um reloadzão maroto aqui. Não. Mano, o que que é isso, velho? Mano, pelo amor de Deus, velho. Queria pegar um stick com essa porra, velho. Aqui é assim, ó. Já chega pegando do chão. Metendo louco, viado. E morrendo depois, né? Ai, ô, mas ela é até massa. Eu gostei mais do estilo dela, porque o dano é meio bosta, né? Hitmark. Muito hitmark. Mentira. Isso. Mentira. Isso. Nossa, galera! Pra que eu fui trocar de arma, mano? Oh, meu Deus do céu. As ideias do garoto. Nossa, tem muito cara aqui. Ai, mano. Nós estamos perdendo, cara. Nossa senhora. Oh, pelo amor de Deus, que spawn trap é esse, velho? Caralho, deixa nós nascer. Meu Deus do céu. Oh! Ah! Ah! Não é. É sério que eu errei o cara de parado de costa? Então tá. Então tá bom. Aqui, ó. Locus. Cadê? Locus! Aí. Beleza, vambora. Subir por aqui. Que os caras estão tudo mirandão ali. Caralho, viado! Que clipe que foi esse, mano?
Nossa senhora, foi lindo, velho. Primeiro clipe de logo, você é louco, mano. Lindão. Caralho, back to back, back to back, back to back. Não deu. Caralho. Quad feedzinho. Mas foi bonitão. Nossa, mano, essa arma é muito boa, você é louco. Só saber mirar com ela. Caralho, quase que eu pego um back-to-back ali, mano. Você tá maluco? Dancei. Ah, tô feliz, velho. Depois desse clipezinho aí. Foi massa. Isso, muito obrigado pela Locus. Boa, teammate. É nóis. Nossa, galera. Ué, ela é mó delicinha, véi. Vamos ver se eu consigo pegar essa B aqui. Vou ficar correndo em volta da fonte. Aí, ó. Boa! É, perdemos. Já não tô bosta nenhuma. Caralho, foi bonitinho, véi. Foi da hora. Tá porra, viado.